No sertão onde a lei era escrita com dinheiro, bala e silêncio, um coronel decidiu quem bebia água e quem morria de sede. Naquela manhã, diante de mulheres, velhos e crianças, o castigo foi público, cruel e sem volta. Mas escondidos na caatinga, Lampião e seus homens assistiram tudo. Eles não chegaram para pedir justiça. Chegaram porque alguém precisava pagar. E quando o cangaço decide agir, o sertão inteiro sangra junto. Nenhuma criança, nenhuma família honesta sofrerá enquanto eu andar por estas veredas. Eu sou a sombra que protege os pequenos, o punho que pune a injustiça quando a lei vira silêncio. Diga-me, de onde você me escuta agora? Quero você ao meu lado nesta história. Juntos, faremos justiça onde o mundo virou as costas. O sol ainda nem tinha subido direito quando o terreiro da fazenda já estava coalhado de gente. Mói de gente mesmo, tudo espremido, encabulado, sem saber para onde olhar. Mulher com menino no colo, velho de chapéu gasto, matuto de pé no chão, todo mundo calado, só o vento quente passando por cima da terra rachada. O chão era barro duro, seco, daquele que estala quando a gente pisa, como se reclamasse da própria sede. Oxente, ali ninguém reclamava. Reclamar custava caro demais. No meio do terreiro, perto do tronco velho de angico, estava o castigo. Um homem ajoelhado, as mãos amarradas para trás com corda grossa de sisal, o corpo tremendo mais de medo do que de fraqueza. Ao lado dele, a mulher, magra que só, segurando um menino pequeno pela cintura, tentando tapar os olhos do bichinho. Ave Maria! Mas o menino se esticava todo para ver. Criança do sertão aprende cedo demais o que não devia. O coronel saiu da casa grande devagar, bota bem engraxada, chapéu branco, camisa limpa demais para aquele calor danado. Caminhava com calma, como quem vai resolver coisa pequena. Parou diante do homem ajoelhado, arrodeou ele uma vez, duas, medindo, avaliando. Um sorriso torto apareceu no canto da boca. Não diga que tu achou que podia mexer no que é meu. Falou, num tom manso que dava mais medo que grito. O homem tentou falar, mas a voz não saiu. Só um gemido seco, atravessado. A mulher puxou o menino mais para perto e chorou baixinho, pedindo pelo amor de Deus, chamando painho, mainha, tudo que vinha na cabeça. O coronel nem ligou. Fez um sinal com a mão. Um capanga apareceu com um facão. Vixe Maria! O facão brilhou no sol. A lâmina era limpa, sem pressa, como se já soubesse o que tinha que fazer. O coronel falou alto para todo mundo ouvir. Aqui é assim. Quem rouba água paga. Quem desobedece aprende. Ninguém se mexeu. Ninguém respirou direito. O sertão inteiro parecia parado naquele segundo. O facão desceu. Um grito rasgou o ar seco, forte, desesperado, e morreu rápido, engolido pelo silêncio pesado. O corpo do homem tombou para o lado, se debatendo, a poeira subindo misturada com sangue escuro, grosso, manchando o chão de barro. O menino gritou, um grito fino, de doer no ouvido e no peito. A mulher caiu de joelhos, se arrastando no chão, sujando o vestido, se lascando toda, tentando chegar perto do marido. Foi empurrada para trás por outro capanga, caiu de bunda, desmantelada, chorando alto agora, sem vergonha nenhuma. Leva, disse o coronel seco, e aprende. Arrastaram um homem como um saco velho, deixando um rastro vermelho no terreiro. O povo abriu caminho devagar, sem olhar direito, com medo até de pisar no sangue. O coronel limpou o facão com um pano, fez um sinal para dispersar. A arrumação acabou tão rápido quanto começou. Mas nem todo mundo foi embora. Na beira do terreiro, misturados a caatinga rala, entre mandacaru e xique-xique, estavam eles. Camuflados na paisagem, roupa da cor da terra, chapéu baixo, rifle apoiado no joelho. Lampião observava tudo com os olhos apertados, duros, sem piscar. Ao lado dele, uns 8 homens, caba da peste tudo, calejados, suados, cada um segurando a raiva do jeito que dava. Cabra safado, murmurou um deles baixinho,
rangendo os dentes. Lampião não respondeu. Continuou olhando o terreiro agora vazio, o chão ainda molhado de sangue, secando rápido no sol. Ele conhecia aquela cena. Não aquela, mas todas parecidas. O sertão repetia as mesmas histórias, só mudava o nome do filho de rapariga no poder. Não é hoje, disse Lampião, finalmente a voz baixa, firme. Ainda não. Um dos homens virou para ele, encabulado. Capitão, depois dessa, vamos deixar passar? Lampião virou o rosto devagar. O olho dele tinha um brilho estranho, misturado de ódio e cálculo. Não era impulso, nunca era. Se avexe, não. Quem faz desmantelo assim sempre cobra o preço dobrado depois. E nós é que vamos receber a conta. O vento passou mais forte, levantando poeira, trazendo o choro distante da mulher e do menino. Lampião cuspiu no chão seco, ajeitou o chapéu e fez sinal para o grupo recuar, sumindo no mato como sombra. O sertão voltou a respirar, mas alguma coisa tinha mudado. O chão guardava o sangue, e o cangaço, ali escondido, já tinha visto o bastante. E quando Lampião via, o sertão nunca esquecia. O grupo seguiu pela caatinga em silêncio, arrodeando a fazenda por veredas que só quem nasceu ali conhecia. O chão estalava sob as alpercatas gastas, galho seco arranhava a perna, espinho grudava na roupa. Ninguém reclamava, aquilo era rotina. O sertão cobrava pedágio todo dia, e quem vivesse ali aprendia cedo a pagar calado. Lampião caminhava à frente, passo firme, cabeça baixa, como quem carrega o peso do mundo nas costas. Não era pressa, era costume. O chapéu de couro fazia sombra no rosto curtido, marcado de sol e poeira. Quem visse de longe talvez enxergasse só mais um cabra armado. Mas o sertão sabia. Oxente sabia demais. Ali, Lampião não era só homem, era a resposta. Passaram por um baixio seco, onde um dia correu água. Agora, só pedra lisa e rachada, testemunha muda de promessa quebrada. Um dos cangaceiros chutou uma lata velha esquecida no chão. Vixe Maria! Nem água para sapo tem mais. Água tem, respondeu o outro amargo. Só não é para nós. Lampião ouviu e não desmentiu. Água, pão, dinheiro, tudo tinha dono. No sertão daqueles tempos, quem mandava era coronel. E coronel mandava porque tinha terra, rifle, volante no bolso e padre rezando do lado. O resto vivia de favor, fiado, promessa e medo. A economia do sertão girava em réis contados, feira miúda, troca de farinha por feijão, de couro por sal. O dinheiro quase nunca chegava na mão do povo. Quando chegava, voltava rápido, sugado em dívida inventada. Um saco de milho emprestado virava 3 na cobrança. Um dia de água virava 1 mês de trabalho. Quem reclamasse, apanhava. Quem insistisse, se lascava. Lampião sabia disso desde menino. Sabia no corpo, na memória e na cicatriz. Por isso, quando o povo falava dele nas feiras, falava baixo, mas falava. Uns com medo, outros com esperança. Havia quem fizesse o sinal da cruz ao ouvir o nome. Havia quem sorrisse de canto, dizendo que aquele cabra era arretado, caba da peste, mas era justo com quem era justo. O bando parou numa grota escondida, sombra rala, mas suficiente. Um dos homens tirou da sacola um pedaço de carne seca e um punhado de farinha. Dividiram sem conversa. Lampião sentou numa pedra, limpou o suor do rosto com o lenço e ficou olhando o horizonte, perdido em pensamento. Capitão, disse um cangaceiro mais novo, meio sem jeito. E o povo lá da ribeira anda dizendo que o senhor é pior que coronel. Lampião ergueu os olhos devagar. E tu acha? O rapaz engoliu seco. Não sei, eu só ouvi. Lampião soltou um meio sorriso, sem alegria. O povo fala o que pode. Coronel corta a água, corta a mão, corta a vida. Eu corto o caminho. Quem é direito comigo? Eu sou direito. Quem pisa no povo? Ele parou, coçou o queixo. Aí é outra história. Ninguém respondeu.
O silêncio voltou pesado, quebrado só pelo zumbido dos insetos. Ali, cada homem carregava sua própria razão para estar ali. Um perdeu o pai para volante, outro perdeu terra para coronel, outro perdeu mulher para fome. Amor perdido também empurrava o homem para o cangaço, mesmo quando ninguém dizia em voz alta. Mais adiante passaram por uma vila pequena, casinhas de barro, igreja simples no centro, sino enferrujado. Lampião não entrou. Ficaram de longe, observando. Uma procissão saía da igreja, gente rezando, pedindo chuva, pedindo proteção, pedindo que Deus tivesse pena. Um padre magro levantava a Bíblia, falando de castigo e provação. Deus prova, mas não abandona, dizia ele. Um dos cangaceiros cuspiu no chão. Prova demais esse Deus, viu? Lampião não riu. Aquela fé era tudo que o povo tinha. Ele sabia. Já tinha se agarrado a ela também, em noites ruins, quando o corpo doía e a alma doía mais ainda. O sertanejo misturava Deus e medo na mesma reza e seguia em frente porque parar era morrer. Enquanto a procissão seguia, Lampião pensava no coronel da fazenda. Pensava no sangue no chão, no menino gritando, na mulher se arrastando. Aquilo não era novidade, mas alguma coisa ali tinha cutucado fundo. Talvez o jeito calmo do castigo, talvez o gosto de espetáculo, talvez a certeza de que aquele homem se achava dono até da sede alheia. Não acaba assim, murmurou Lampião, mais para si do que para os outros. Um dos homens ouviu. O quê, capitão? Esse tipo de poder sempre cobra o preço mais alto depois. E quem paga é o povo. Sempre o povo. Eles se afastaram da vila, sumindo outra vez na caatinga. Atrás, o sino tocou fraco, chamando para a oração. À frente, o sertão se abria seco, infinito, cheio de promessas ruins. E se você está ouvindo essa história agora, não se avexe não. O que Lampião viu naquele terreiro ainda vai cobrar resposta. Porque no sertão, quando a injustiça passa do limite, alguém sempre resolve arengar com ela. E dessa vez, o cangaço já tinha começado a se mexer. A noite caiu sem aviso, do jeito que o sertão gosta de fazer. O céu ficou pesado, coalhado de estrela, e o vento esfriou só o bastante para enganar o corpo cansado. O bando armou pouso numa baixada escondida, cercada de pedra e mato ralo. Fogo pequeno, quase apagado, só para espantar bicho e esquentar o café ralo. Lampião sentou afastado, encostado numa quixabeira torta, olhando o fogo morrer aos poucos. Era ali, nessas horas, que o passado vinha sem pedir licença. Capitão, chamou um dos homens mais velhos, voz baixa, cuidadosa, o coronel daquela fazenda. Num é o mesmo cabra do caso de Serra Branca. Lampião não respondeu de imediato. Continuou mexendo no chão com a ponta da bota, desenhando risco torto na terra. O nome ecoou por dentro como bala perdida. Serra Branca, Ave Maria, tanta coisa enterrada naquele nome. É ele mesmo, disse, enfim, num tom seco. Só mudou a cerca. O modo é o mesmo. O homem coçou a barba, invocado. Pensei que aquele assunto tinha ficado para trás. Lampião levantou o rosto. O fogo iluminou metade da cara, deixando a outra na sombra. Não fica, não. Traição não apodrece com o tempo. Ela fica guardada, igual faca enferrujada, esperando o dia de cortar de novo. Os outros homens se aproximaram devagar. Ninguém queria ouvir, mas todo mundo precisava. O silêncio virou expectativa pesada, dessas que dá nó no estômago. Lampião respirou fundo. A voz saiu firme, mas carregada. Naquele tempo, antes de muita gente aqui chegar, a gente tinha um coiteiro bom naquela ribeira. Cabra simples, falador demais, mas fiel. Ou parecia. Prometeu abrigo, comida, informação. Prometeu tudo. Ele fez uma pausa curta. Prometeu até esconder quem eu mais devia proteger. Um dos homens mais novos arregalou os olhos. O senhor fala daquela moça? Lampião fechou a cara na hora. Falo. Ninguém ousou dizer o nome. No sertão, nome de amor perdido era coisa sagrada.
A moça tinha sido promessa de sossego, sonho besta de homem cansado de correr. Não era fantasia, era vontade real de largar arma, trocar bala por silêncio. Mas o sertão não perdoava quem sonhava alto demais. O coronel pagou bem, continuou Lampião. Dinheiro vivo, réis contados. Prometeu terra, proteção, futuro. E o cabra vendeu tudo. Vendeu o coito, vendeu a rota, vendeu gente. Um dos cangaceiros cuspiu no chão. Fi de rapariga. Na emboscada, Lampião seguiu, ignorando o comentário. Morreram 3 dos nossos. Um deles era quase irmão para mim. E ela... A voz falhou por um segundo, quase imperceptível. Ela nunca mais foi vista. O fogo estalou baixo. Ninguém se mexeu. Até o vento pareceu respeitar. Uns dizem que foi levada para longe. Outros dizem que morreu no caminho. O que sei é que nunca voltou. E o coronel seguiu crescendo, mandando, enriquecendo, invocado, enquanto o sertão ia ficando mais seco e mais mudo. Um dos homens passou a mão no rosto, encabulado. Então não é só pelo que aconteceu hoje. Lampião soltou um riso curto, sem humor. Hoje foi só o aviso. A conta vem sendo feita faz tempo. O grupo ficou em silêncio, digerindo aquilo tudo. A traição mudava o peso da história. Já não era só justiça pelo povo. Era coisa antiga, mal resolvida, daquelas que atravessam anos sem perder o gosto amargo. Capitão, disse outro mais cauteloso, mexer com esse coronel vai dar desmantelo grande. Volante, jagunço, tudo vai cair em cima. Eu sei, respondeu Lampião sem hesitar. Sei de tudo isso, e sei que vai custar caro. Ele levantou, ajeitou o chapéu, olhou cada um nos olhos. Ninguém aqui é obrigado a ficar. Quem quiser ir, vai agora. Não levo ninguém para o inferno sem saber o preço. Ninguém saiu. Um a um, os homens assentiram. Alguns cerraram o punho. Outros apenas ficaram firmes, calados. O cangaço era isso. Escolha ruim feita com consciência. Lampião voltou a sentar, mas o descanso não veio. A lembrança da mulher perdida, do sorriso que não chegou a envelhecer, misturava-se à imagem do menino chorando no terreiro da fazenda. Amor perdido e injustiça presente se embolavam, puxando o mesmo fio. Oxente, murmurou um dos cangaceiros, quebrando o peso do silêncio. Esse sertão gosta mesmo é de arengar com a gente. Lampião respondeu baixo, quase um sussurro, e a gente aprendeu a responder. O fogo apagou de vez. A noite ficou completa, e ali no escuro, sem ninguém dizer em voz alta, todos entenderam que aquilo já não tinha volta. A traição antiga tinha acordado, e quando coisa velha acorda no sertão, num vem para conversar. Lampião deitou, mas não dormiu. Olhava para o céu estrelado, sentindo que cada passo dali para frente ia puxar outro, como trilha sem fim. O sertão já tinha escolhido o caminho. E o cangaço, gostando ou não, ia seguir. Sem barulho, sem pressa, mas sem perdão. O dia clareou quente demais, daquele jeito que já nasce castigando. O bando desmontou cedo, seguindo por vereda estreita, arrodeando povoados pequenos, vendo de longe o que o sertão fazia com quem não tinha proteção. Lampião andava calado, mas atento, como se cada detalhe fosse cobrança antiga. A terra era a mesma, mas as marcas mudavam. Cerca nova aqui, roça abandonada ali, casa caída mais adiante. Tudo falava sem abrir a boca. Pararam numa feira miúda, perto de um entroncamento de estrada batida. Não entraram juntos. 2 homens ficaram de vigia. Outros se misturaram ao povo, chapéu baixo, cara comum. Lampião observava de longe. Na feira, o dinheiro circulava pouco. Réis miúdos passavam de mão em mão rápido, como se queimassem. 1 quilo de farinha valia quase nada. 1 gole de água valia muito. O pão era seco, duro, vendido a preço de luxo. Buchada pendurada em gancho era mais promessa do que comida. Uma mulher discutia com um feirante. Não tenho tudo isso não, macho véi. É só um punhado para meus meninos. Se não tem,
Se lascou, respondeu o homem, invocado. Coronel mandou subir o preço. A mulher baixou a cabeça, pegou o troço do jeito que deu e saiu, chamegando os filhos pelo braço. Lampião apertou o maxilar. Aquilo se repetia em toda parte. O coronel controlava a água, controlava a feira, controlava o silêncio. Quem falasse demais perdia o fiado. Quem reclamasse perdia o emprego. Quem insistisse perdia coisa pior. Mais adiante, um grupo de homens conversava baixo, cheio de fuxico. Dizem que na fazenda nova tem poço fundo, cochichou um. Tem, mas é só pros dele. Quem chega perto apanha. E Deus deixa? O outro deu de ombros. Deus está ocupado demais lá em cima. Lampião ouviu aquilo e virou o rosto. O sertão misturava fé e resignação, como quem mistura a água suja com limpa para ver se dá para beber. Havia promessa para santo, romaria marcada, vela acesa toda noite. Mas havia também medo, aquele medo quieto que vai comendo a coragem por dentro. O bando seguiu viagem. Passaram por um povoado onde o sino da igreja tocava fraco. Um padre magro falava para meia dúzia de fiéis, Bíblia na mão, voz cansada. Falava de paciência, de esperar recompensa no céu. O povo escutava porque não tinha outro remédio. Lampião parou à sombra, escutou um pedaço, depois fez sinal para seguir. Paciência demais vira peia, murmurou um dos homens. E peia demais vira revolta, respondeu Lampião, seco. À tarde, encontraram um velho sentado à beira da estrada, chapéu na mão, olhar perdido. Pararam. O velho reconheceu Lampião na hora. Engoliu seco, mas não correu. Capitão, disse com respeito e medo misturados. O que foi que houve por aqui? Perguntou Lampião. O velho respirou fundo. Fome, sede, dívida. O de sempre. Meu filho trampou para aquele coronel 2 meses. Recebeu promessa e lapada. Quando pediu o dinheiro, deram peia e mandaram embora. Agora tá doente. Não tem água nem remédio. Lampião ficou calado. Um dos cangaceiros puxou um cantil e entregou ao velho. Ele bebeu devagar, como quem teme que o gole acabe o mundo. Deus lhe pague, murmurou. Lampião fez um gesto curto. Deus nada. Beba. Seguiram adiante. Cada história puxava outra. Cada vila confirmava o mesmo desenho. Poder concentrado, povo esmagado, silêncio comprado com medo. Não era exagero, não era fábula, era rotina. E a rotina é o que mais dói quando ninguém quebra. No fim da tarde pararam num lajedo alto. Dava para ver longe, cercas, pasto ralo, a fazenda grande se destacando no horizonte, branca demais, grande demais, o mesmo coronel, o mesmo dono de tudo. É ali, disse um dos homens. Lampião confirmou com a cabeça. Ficou olhando, calculando. Não era raiva cega, era conta. Quantos jagunços, quantas entradas, quantas saídas, quanto custaria? Capitão, falou outro cauteloso, mexer com isso vai trazer volante de todo canto. Pernambuco, Alagoas, Sergipe, vai ser mói de soldado. Eu sei, respondeu Lampião. E sei também que se a gente não fizer nada, esse povo morre devagar. Um gole hoje, outro amanhã, até acabar. O vento trouxe o cheiro de terra quente. O silêncio pesou. Amor perdido, traição antiga, injustiça presente. Tudo se encontrava naquele ponto. O sertão não pedia pressa, pedia decisão. Lampião ajeitou o rifle no ombro. Não é só sobre vingança, disse, baixo. É sobre mostrar que o silêncio também mata e que nem todo mundo vai aceitar morrer calado. Os homens assentiram, ninguém comemorou, ninguém sorriu. Era escolha pesada, daquelas que grudam no corpo. Enquanto o sol descia, o sertão parecia prender a respiração. A fazenda seguia ali, intocada, segura demais. Mas por trás da caatinga, o cangaço já tinha feito a conta. E quando o sertão começa a cobrar, não tem cerca, dinheiro ou reza que segure por muito tempo. O próximo passo já estava decidido.
e agora não tinha mais como voltar atrás. A noite chegou pesada, sem lua, do jeito que Lampião gostava quando precisava pensar. O bando se espalhou pela mata, cada um no seu canto, mas ninguém dormia de verdade. O silêncio era falso, cheio de pensamento martelando cabeça. O sertão ficava mais perigoso quando todo mundo começava a lembrar do que tinha a perder. Lampião se afastou um pouco, sentou num toco seco e ficou olhando para o nada. A Fazenda Branca ainda parecia desenhada na retina, cercas altas, casa grande e iluminada, poder plantado no meio da miséria. Ele sabia que atacar aquilo não era bravata de cordel, era decisão que arrancava o homem do mundo. Não havia vitória limpa ali, só escolha ruim e consequência pior. Um dos cangaceiros mais antigos se aproximou devagar, respeitoso. Capitão, o povo confia no Senhor, mas eu preciso falar. Lampião fez um gesto curto, autorizando. Se a gente entrar naquela fazenda, não vai ser só o coronel que vai sangrar. Jagunço tem família, Volante vem depois. Vai morrer inocente no caminho. O senhor sabe disso. Lampião respirou fundo. O homem não estava errado. Nunca esteve. Sei, respondeu sem rodeio. E é isso que me tira o sono. O cangaceiro coçou a testa, suado. Então, por que seguir? Lampião levantou o olhar, sério. Porque se a gente não seguir, vai continuar morrendo do mesmo jeito, só que devagar, de sede, de fome, de medo. E ninguém conta esses mortos. O homem ficou quieto. Não tinha resposta pronta. O sertão nunca dava. Outros se aproximaram, formando roda pequena. Um deles, mais novo, visivelmente encabulado, falou: Capitão, eu tenho Mainha viva. Se isso der errado... Lampião virou para ele. Eu não prometo volta, não prometo glória, não prometo nada bonito. Só prometo que ninguém aqui vai ser enganado. Quem quiser ir embora agora, vai com o meu respeito. Quem ficar, fica sabendo que pode se lascar feio. Silêncio. Ninguém saiu. Lampião sentiu o peso daquela escolha cair nos ombros como saco de pedra. Aqueles homens não eram soldados pagos, eram cabras empurrados para aquele caminho pelo mesmo sistema que agora ele ia enfrentar. Se morressem, a conta caía direto nele. Então escutem bem, disse firme. Não vai ter ataque besta, não vai ter correria sem pensar. A gente entra só quando souber como sair. Se não tiver saída, a gente espera. Se tiver que esperar mês, espera. Mas esse coronel não vai continuar mandando como se fosse dono de vida. Eles assentiram um a um. O plano começou a nascer ali, não em papel, mas em conversa baixa, gesto curto, memória de outras brigas. Falou-se de cerca fraca, de jagunço que bebia demais, de guarda que dormia pesado depois da meia-noite. Tudo real, nada de invenção. A decisão não era só atacar. Era assumir que, dali em diante, o sertão ia fechar o cerco. Volante vinha com ódio dobrado. O nome de Lampião ia correr mais rápido que notícia ruim. Amor perdido não voltava. Traição não se consertava. Só a injustiça podia, talvez, ser freada por um tempo. Quando o plano ficou minimamente acertado, Lampião se levantou. Amanhã a gente se espalha. Quero saber tudo. Quantos homens, quantas armas, quantas entradas. Sem pressa. Quem se avexar, morre. Os homens se dispersaram de novo. Lampião ficou só. O vento trouxe cheiro de terra fria, promessa de madrugada dura. Ele pensou na mulher perdida, no menino chorando, no velho com o cantil na mão tremendo. Pensou em quantos já tinham morrido sem ninguém saber o nome. Pensou nos que ainda iam morrer por causa da escolha dele. "Tô é besta", murmurou, passando a mão no rosto. Mas não tem outro jeito. Deitou no chão duro, rifle ao lado, chapéu cobrindo os olhos. Dormiu pouco, leve, daquele sono de quem já aceitou o pior. Antes do dia clarear, levantou. O sertão ainda estava cinza, frio raro.
Os homens começaram a se mover em silêncio, como bicho acostumado à caçada. Cada passo dali para frente puxava outro, e Lampião sabia, quando o primeiro tiro fosse dado, não haveria volta. Só estrada aberta à força. A decisão estava feita, e no sertão, decisão assim não se desfazia com reza nem arrependimento. O preço seria pago. A pergunta agora não era se ia custar vidas, mas quantas. A noite caiu sem fazer alarde, escura e pesada, como se o sertão soubesse o que vinha. Não tinha lua, só estrela espalhada e um breu grosso cobrindo tudo. Lampião preferia assim. No escuro, ninguém era maior que ninguém. Coronel virava homem comum. Jagunço virava sombra. E sombra ele sabia enfrentar. O bando se espalhou em pequenos grupos, cada um seguindo pela vereda combinada. Nada de correria, nada de bravata. Era passo medido, ouvido atento, olho acostumado com pouca luz. Quem tropeçasse fazia sinal. Quem escutasse algo estranho parava. O silêncio era regra. Até o respirar parecia contido. A fazenda crescia diante deles, branca demais no meio da escuridão, cercada por estaca grossa e arame farpado. 2 torres improvisadas, um lampião aceso em cada canto. Jagunço, andando de um lado para o outro, rifle no ombro, despreocupado demais para quem mandava tanto terror de dia. Lampião observava deitado no chão, corpo colado à terra. Contou os passos do vigia, o tempo da volta, o ponto cego atrás do curral. Tudo batia com o que tinham levantado. Nada era surpresa. Mesmo assim, o aperto no peito não diminuía. Fez sinal com 2 dedos. 2 homens se moveram pela esquerda, rastejando como bicho. Outro grupo contornou pelo fundo, onde o arame estava mais velho, meio frouxo. O plano era simples, mas simples não era fácil. Um erro e o sertão inteiro acordava em tiro. Um estalo seco quebrou o silêncio. Um galho. O jagunço parou. Olhou em volta. "Quem tá aí?" gritou desconfiado. Lampião prendeu a respiração. Um segundo virou eternidade. O jagunço deu 2 passos, ergueu o rifle. Antes que falasse de novo, uma mão surgiu da escuridão tapando a boca dele. Uma faca brilhou rápido. O corpo foi deitado no chão com cuidado, sem barulho. "Corra!" sussurrou Lampião, quase inaudível. O portão lateral foi aberto por dentro. O bando entrou como água entrando em fresta. Nada de grito, nada de disparo ainda. Um cachorro latiu ao longe. Foi calado rápido com o resto de comida. O cheiro de curral misturava com o de pólvora antiga e suor. No terreiro interno, 3 jagunços bebiam cachaça, sentados num banco. Riam alto, falando besteira, chamando mulher de rapariga, reclamando do calor. Não viram quando as sombras se aproximaram. 2 caíram antes de entender. O terceiro tentou correr, mas tropeçou, caiu de cara na terra e levou coronhada que apagou o mundo. Lampião avançava firme, mas o coração batia pesado. Ele sabia que dali para frente o acaso começava a mandar. A casa grande estava logo ali, luz acesa numa janela do andar de cima. O coronel não dormia cedo, nunca dormia tranquilo. "Agora", murmurou. O primeiro tiro ecoou seco, alto demais no silêncio da noite. Um jagunço apareceu na varanda, atirando a esmo. Outro tiro respondeu. Grito, correria. O sertão acordou de vez. "É Lampião!" Alguém gritou. "É o cangaço!" O inferno se abriu. Tiro vinha de todo canto. Jagunço corria sem saber para onde. Porta batia. Vidro quebrava. Um dos cangaceiros caiu, atingido no ombro, gritou de dor, mas foi puxado para trás por outro. "Não pare, cabra da peste!" Alguém berrou. Lampião avançou até o meio do terreiro, rifle firme, disparando com calma, mirando curto. Um jagunço caiu perto do poço. Outro se escondeu atrás de um pilar, trocando tiro às cegas. O cheiro de pólvora tomou o ar, misturado com terra e medo. Da casa grande, o coronel apareceu na janela, de camisa clara, revólver na mão, o rosto tomado de ódio e incredulidade. "Seus cabras safado!"
gritou. Vocês vão morrer tudo! Lampião olhou para ele por um segundo. Um segundo só. Não atirou. Ainda não. Cercou! Gritou um cangaceiro. Volante pode ouvir. Então termina logo, respondeu Lampião. O bando avançou para a porta principal. Um tiro de espingarda saiu lá de dentro. Acertou um dos homens no peito. Ele caiu duro, sem gemer. Lampião sentiu o impacto como lapada no corpo. Eita peste, murmurou. Entraram à força. A sala era grande, mobília fina, retrato na parede, símbolo de poder roubado. 2 jagunços tentaram resistir, caíram rápido. A escada rangia sob as botas. Lá em cima, o coronel corria, gritando ordem, xingando, chamando o nome de santo e de demônio. No corredor, um dos cangaceiros levou tiro na perna, trupicou, caiu. Lampião voltou, puxou ele pelo braço, jogou contra a parede. Aguenta, desmantelado. Não morre agora não. O coronel tentou fugir pelos fundos. Lampião percebeu tarde demais. Correu, mas ouviu o cavalo relinchar. Disparou uma vez, 2, não acertou. O coronel sumiu na escuridão, montado, sumindo pela estrada de trás. Se lascou, murmurou Lampião com raiva. Lá fora os últimos tiros cessavam. Jagunços mortos, outros fugidos no mato. 2 cangaceiros no chão, um morto, outro gemendo baixo. O sertão voltava a ficar quieto, mas era um silêncio diferente, pesado, cheio de consequência. Lampião saiu da casa grande, respirando fundo. Olhou em volta, olhou para os homens, olhou para o sangue no chão. Recolhe o que dá, disse, seco, e some daqui, agora. Ninguém comemorou, ninguém gritou vitória. A noite tinha cobrado caro demais para isso. Enquanto se afastavam, levando os feridos, Lampião sabia. O coronel tinha escapado, e isso tornava tudo pior. Porque quando a vingança começa e não termina, ela cobra com juros. O dia amanheceu estranho, sem canto de passarinho, sem vento direito. O sertão parecia ressacado depois da noite de tiro. O bando seguia em marcha lenta, se afastando da fazenda por caminhos tortos, arrodeando grota, cruzando pedra, desviando de vila. Ninguém falava alto. O barulho agora era o gemido contido dos feridos e o arrastar de alpercata na terra seca. Lampião ia à frente, mas o peso estava todo nas costas. Não precisava olhar para trás para saber. 2 homens tinham ficado no chão. Um deles era cabra antigo, conhecia cada vereda daquele mundo. O outro, quase menino ainda, mal tinha aprendido a carregar o rifle direito. Agora era só corpo esfriando na poeira. Eita gota serena, murmurou um dos cangaceiros quebrando o silêncio. Valeu a pena isso tudo? Ninguém respondeu. Pararam numa grota funda, sombra boa, água pouca, mas suficiente para lavar ferida e molhar boca. Um dos homens rasgou a própria camisa para estancar sangue do companheiro baleado. Outro ficou de vigia, olhando o alto da serra, com medo de Volante surgir a qualquer momento. Lampião sentou numa pedra, tirou o chapéu e passou a mão pelos cabelos suados. O rosto estava duro, fechado. Não era arrependimento, era contabilidade. Ele fazia a conta em silêncio, como sempre fazia depois de cada embate. Cada homem morto era uma dívida que não se pagava nunca. Capitão, chamou um deles, cauteloso. Povo da Ribeira vai saber do ataque. Vai falar. Vai, respondeu Lampião. E vai falar de todo jeito. Uns vão dizer que foi justiça. Outros vão dizer que foi desmantelo. A verdade não cabe na boca de ninguém. Um dos homens, sentado no chão, limpava o rifle com mãos trêmulas. O coronel fugiu. Lampião fechou os olhos por um instante. Fugiu. E isso é o que mais aperta, porque o ataque tinha quebrado o símbolo, mas não tinha encerrado a história. O poder daquele homem não estava só na fazenda. Estava nas amizades, no dinheiro espalhado, nos acordos feitos debaixo de mesa, na palavra dada a volante e político. Agora ele ia querer resposta. E resposta vinha sempre em bala.
O bando ficou ali até o sol subir mais um pouco. Lampião mandou 2 homens levarem notícia discreta a um povoado distante. Não para se gabar, para avisar. Quem quisesse, que se escondesse. Quem tivesse medo, que se afastasse da estrada. Quando o cangaço se mexia, o sertão inteiro sentia o tremor. Antes de partir, Lampião chamou todos. Escutem bem, não tem mais volta. Depois de hoje, esse chão vai ficar quente para nós. Volante vai vir com raiva dobrada. Quem ficar, fica sabendo que vai andar mais, dormir menos e perder mais amigo. Ninguém respondeu, só assentiram. Seguiram viagem por trilha fechada, passando por lugar onde ninguém passava há anos. Espinho rasgava a perna, galho batia no rosto. Um dos feridos quase caiu de cansaço, mas foi segurado pelos outros. Ninguém deixava ninguém para trás, não ali, não daquele jeito. No meio da tarde, passaram perto de um povoado pequeno. Não entraram. Ficaram na beira, observando. Uma mulher estendia roupa num varal improvisado. Mói de pano gasto, camisa remendada, vestido de criança. Um menino brincava com lata velha, batendo no chão como se fosse brinquedo bom. Lampião olhou a cena com atenção. Aquilo era o sertão real. Não a fazenda, não o coronel, não o tiro. Era aquilo ali que justificava tudo e ao mesmo tempo tornava tudo pesado demais. Se a gente não mudar nada para esse povo, disse um dos homens pensativo, então para que tanto sangue? Lampião demorou a responder. A gente não muda o sertão. Falou por fim. No máximo, atrasa a crueldade. Dá um respiro, um tempo, e às vezes só isso já é muito. Mais adiante encontraram um velho sentado à sombra de um juazeiro. O homem levantou o rosto quando viu o bando e fez o sinal da cruz. O coronel, arriscou dizer. Fugiu, respondeu Lampião. O velho suspirou fundo, como quem tira peso do peito. Então hoje eu durmo sem medo. Lampião não sorriu. Aquela frase doía mais do que qualquer bala, porque ele sabia que o medo voltava. Sempre voltava. Talvez amanhã. Talvez em outro nome, outra fazenda, outro fardamento. Quando o sol começou a cair, o bando parou outra vez. Fizeram enterro simples para os 2 mortos. Sem reza longa, sem discurso bonito. Um Pai Nosso baixo, cada um do seu jeito. Terra por cima. Silêncio. Lampião ficou por último. Olhou a cova rasa, o chão seco engolindo o corpo e sentiu o aperto conhecido. Não era a primeira vez. Não seria a última. Mas cada vez pesava igual. Colocou o chapéu de novo, virou-se para os homens. Vamos seguir. Aqui não é lugar de descanso. O sertão engoliu o grupo mais uma vez. Atrás ficava a fazenda quebrada, o ataque inacabado e a certeza de que a vingança, quando não se completa, vira perseguição. E agora, mais do que nunca, Lampião sabia. O que restava depois da vingança não era alívio, era consequência. A notícia correu mais ligeiro que cavalo descansado. Antes mesmo do bando alcançar as serras mais altas, o sertão já cochichava o acontecido. Em feira, em beira de rio seco, em porta de igreja, o nome de Lampião era dito em voz baixa, misturado com medo, esperança e reza. Uns faziam o sinal da cruz, outros balançavam a cabeça, dizendo que aquilo ia dar ruim, mas ninguém ficava indiferente. No sertão, quando o cangaço se mexe, todo mundo escuta. O bando seguiu escondido, mas sentia o peso das conversas sem ouvir palavra. Lampião percebia nos olhares de quem cruzavam de longe, nos gestos apressados, nas portas fechadas cedo demais. O povo tinha gratidão, mas também tinha pavor. Gratidão porque alguém tinha batido de frente com o coronel. Pavor porque sabiam que a resposta vinha. Sempre vinha. Passaram por um povoado pequeno onde a igreja ficava no alto, dominando tudo. Era dia de novena. O sino tocava fraco, mas insistente. Lampião parou longe, escondido atrás de pedra, observando.
Viu gente simples entrando, roupa limpa só para aquele momento, vela na mão, cabeça baixa. O padre falava alto, voz ecoando na porta aberta. A justiça de Deus não falha, dizia. Pode tardar, mas chega. Um cangaceiro riu sem humor. Tarda demais, não, capitão? Lampião não respondeu de imediato. Observava uma mulher ajoelhada no chão duro, rezando com força, olhos fechados, mão tremendo. No colo, um menino magro dormia, cansado demais para brincar. Aquela fé era real, não era teatro. Era desespero organizado em palavra. Deus cobra de um jeito, disse Lampião baixo. O sertão cobra de outro. Seguiram viagem quando a noite caiu. Mais adiante, encontraram um grupo de homens sentados em roda, bebendo cachaça fraca, conversando baixo. Lampião se aproximou sem anunciar. O silêncio caiu pesado quando reconheceram o bando. Não precisa correr, não, disse ele. Só quero saber o que o povo anda dizendo. Um dos homens encabulado tomou coragem. Uns dizem que o senhor fez certo, que aquele coronel era cabra safado mesmo. Outros dizem que isso vai trazer desgraça maior. Lampião assentiu. E tu, o que acha? O homem coçou a nuca. Eu acho que quem manda demais uma hora encontra quem não aguenta mais. Mas também acho que Deus vai cobrar tudo isso. Lampião respirou fundo. Deus já cobra todo dia. O povo é que paga. Outro homem entrou na conversa mais exaltado. Meu irmão perdeu a roça para esse coronel. Não sobrou nada. Se o senhor tivesse matado ele, eu dizia amém. O primeiro interrompeu. Se matasse, virava igual a ele. O clima pesou. Lampião levantou a mão, pedindo calma. Justiça não é coisa limpa, falou. Quem diz que é, nunca precisou escolher entre dois males. Eu não vim para virar santo, nem para virar demônio. Vim porque o sertão empurrou. As palavras ficaram no ar, atravessadas. Aquela conversa mostrava tudo. O povo queria justiça, mas temia o preço. Queria vingança, mas tinha medo de perder a alma junto. Era a mesma briga que Lampião carregava por dentro. Na madrugada, o bando parou num alto de serra. Dava para ver luz distante de casas espalhadas, pequenas, fracas. Cada luz era uma história, uma dívida, uma promessa. Lampião ficou olhando em silêncio. Um dos homens se aproximou. Capitão, se o coronel voltar com volante, vai ter sangue de novo, do povo. Lampião fechou os olhos por um instante. Eu sei, é por isso que a gente não pode errar o próximo passo. O sertão cobrava agora não só bala, mas decisão moral. O ataque tinha aberto ferida antiga. O povo falava, julgava, rezava. Alguns começavam a ver Lampião como castigo divino, outros como sinal do fim dos tempos. Nenhum dos dois cabia inteiro nele. Antes de seguir viagem, Lampião falou para os homens. Escutem bem, o que vier daqui para frente vai ser mais pesado. O povo vai olhar para nós esperando resposta. Se a gente errar, vira tudo contra nós. Se acertar, ele parou. Talvez só diminua a dor por um tempo. Ninguém respondeu. Não tinha o que dizer. Enquanto desciam a serra, o vento trouxe o som distante de um canto religioso. Alguém rezando alto, pedindo proteção contra a violência e fome. Lampião seguiu andando, sentindo que a cobrança agora vinha de dois lados, do sertão e de dentro. E quando essas duas vozes se encontram, não tem arma que resolva fácil. O próximo passo teria que ser o mais difícil de todos. Porque agora, mais do que enfrentar o coronel, Lampião precisava decidir que tipo de justiça ele ainda era capaz de carregar sem se perder de vez. A caminhada ficou mais lenta conforme o terreno subia. Pedra solta, espinho escondido, trilha estreita. O bando seguia em fila curta, cada um cuidando do passo do outro. Lampião ia no meio agora, não na frente. Não era estratégia, era peso. A cabeça trabalhava mais que o corpo, remoendo palavra, lembrança, promessa.
O sertão tinha jeito de empurrar homem para a beira do abismo sem fazer força. No alto de uma serra baixa pararam. Dava para ver o caminho de terra batida cortando o vale, rota certa de volante. O coronel tinha fugido por ali. Não era achismo, era rastro. Casca de laranja jogada fora, ferradura marcada, poeira recente. Lampião agachou, passou o dedo no chão, sentiu a terra ainda solta. "Tá quente", disse. Não foi longe. Um dos homens apertou o rifle. "Então é agora, capitão. A gente alcança e termina o serviço." Lampião ficou quieto. Olhou de novo o rastro, depois o horizonte. O vento trouxe cheiro de capim queimado e lembrança ruim. Terminar o serviço parecia simples demais para coisa tão grande. Matar o coronel não apagava o sangue no terreiro, nem devolvia a mão cortada, nem ressuscitava menino. "Num se avexe não", respondeu por fim. "Nem toda chance é caminho certo." O cangaceiro franziu a testa invocado. "O cabra fugiu, capitão. Se escapar, volta pior." "Se matar, eu também volto pior", respondeu Lampião seco. O silêncio caiu pesado. Aquilo ninguém esperava ouvir. Lampião era conhecido por decidir rápido quando precisava, mas ali algo travava. Não era medo, era limite, um limite fino, quase invisível, que separava a justiça de desmantê-lo sem volta. Seguiram mais um trecho, cautelosos. O rastro continuava claro. À frente, uma grota estreita, perfeita para a emboscada. Lampião parou de novo. Levantou a mão, pedindo silêncio total. Escutou. Nada além do vento. "Capitão", cochichou outro, "isso aqui tá cheirando a arapuca." Lampião concordou com um gesto. O coronel não era besta. Tinha dinheiro, tinha jagunço, tinha volante no bolso. Se fugiu, fugiu protegido. Seguir adiante podia ser cair direto na boca do lobo. Lampião se afastou um pouco, sentou numa pedra e ficou olhando o nada. Os homens se entreolharam, encabulados. Nunca tinham visto o chefe daquele jeito, parado no meio de uma perseguição quente. Dentro dele, a briga era antiga. Lembrava do tempo de menino, da injustiça primeira, da traição que arrancou o amor do caminho. Lembrava do juramento que tinha feito a si mesmo, nunca virar igual aos homens que mandavam matar sem sentir. Mas agora, com o sertão olhando, o povo esperando, a linha ficava fina demais. "Se eu matar esse homem agora", disse Lampião quebrando o silêncio, "o povo vai aplaudir hoje, amanhã vai ter outro no lugar. Igual ou pior. E eu vou virar só mais um que resolve tudo no gatilho." "E se deixar vivo", rebateu um dos homens. "Ele volta para acabar com tudo." Lampião fechou os olhos. "Ou volta quebrado." Os homens se mexeram sem entender direito. "O poder desse cabra não tá só no corpo", continuou Lampião. "Tá no dinheiro, nas alianças, no medo que espalhou. Se ele perder isso, fica pequeno, vira moco igual aos outros, sem força para mandar." Um dos mais novos balançou a cabeça confuso. "Capitão, isso é conversa bonita demais pro sertão." Lampião levantou e encarou o grupo. "Bonito não. Difícil. E difícil é o que presta." O vento aumentou, levantando poeira. Lampião sentiu que aquele era o ponto sem volta. Qualquer escolha dali ia marcar o resto do caminho. Não era só sobre o coronel, era sobre o que o cangaço ia se tornar dali em diante. "A gente vai cercar", decidiu. "Não para matar, para arrancar o que dá poder a ele. Dinheiro, arma, proteção. O resto, o sertão faz." Alguns homens concordaram. Outros ficaram quietos, engolindo a dúvida. Não era plano simples. Exigia paciência, informação, risco dobrado. Mas também evitava transformar tudo em massacre sem fim. Seguiram por trilha paralela, cortando caminho, tentando alcançar a estrada à frente. O calor apertava. O sol já queimava forte e a água nos cantis diminuía. Cada passo exigia mais do corpo, menos da raiva. Ao meio-dia, avistaram poeira à frente. Uma pequena comitiva. O coronel vinha no meio, escoltado por 2 jagunços e um soldado fardado. Não era volante inteira,
Era pressa, era fuga improvisada. Lampião sentiu o coração bater forte. Ali estava o homem que tinha feito o sertão sangrar. Bastava um tiro, um só. Tudo acabava. Levantou o rifle, mirou. O dedo encostou no gatilho. A imagem do menino no terreiro voltou inteira, viva demais. O choro, a mão ensanguentada, a mulher no chão. Se atirasse, aquilo tudo virava só vingança. Se não atirasse, precisava sustentar a decisão até o fim. Lampião baixou o rifle. Espera, sussurrou. Os homens ficaram tensos, mas obedeceram. A comitiva passou sem ver nada, seguindo apressada. Lampião observou até sumirem na curva da estrada. Sentiu um misto de alívio e dor. Tinha deixado escapar, mas também tinha se segurado. "O senhor tá certo?" perguntou um deles, quase num fio de voz. Lampião respirou fundo. "Não sei. Só sei que se eu cruzar essa linha, nunca mais volto." O sertão ficou quieto outra vez. O abismo estava ali, aberto. Lampião tinha chegado na beira e escolhido não pular. Agora restava saber se o chão ia aguentar o peso dessa escolha. O próximo passo não era correr atrás do inimigo, era enfrentar o que vinha depois. E isso, Lampião sabia, podia ser ainda mais difícil. O sol já ia se escondendo quando o bando mudou de rumo. Não seguiram a estrada, não correram atrás da poeira que o coronel levantara. Viraram para o mato fechado, cortando por dentro da caatinga bruta, onde só quem conhece sobrevive. O sertão parecia observar, quieto, como se esperasse para ver se aquela decisão ia se sustentar. Ninguém falou por um bom tempo. O silêncio agora não era de tensão, era de entendimento forçado. Cada homem ali sabia que aquela escolha ia ecoar muito além daquele dia. Lampião caminhava firme, mas por dentro sentia um peso diferente. Não era culpa, era responsabilidade, mais pesada que rifle no ombro. Pararam num lajedo alto, já perto do escurecer. Dava para ver longe, casas espalhadas, fumaça subindo de fogão de lenha, gente voltando do roçado, menino correndo atrás de cabra. Vida seguindo, mesmo depois de tudo. O sertão nunca parava de verdade, só engolia e seguia. Lampião sentou numa pedra, tirou o chapéu e passou o pano no rosto suado. Olhou para aquelas luzes distantes e pensou no que tinha mudado. O coronel tinha fugido, mas tinha perdido a fazenda, perdido o respeito, perdido o medo que espalhava. Os jagunços tinham se dispersado. O dinheiro, as armas e os papéis tinham sido recolhidos e espalhados do jeito possível. Não era justiça perfeita, mas era ruptura. "Capitão", disse um dos homens, se aproximando, "o povo vai dizer muita coisa." Lampião assentiu. "Vai. Uns vão dizer que fui frouxo, outros que fiz certo. Mas o sertão não vive de palavra, vive de consequência." Naquela mesma noite, mensageiros silenciosos correram às vilas. Não era um recado de bravata, era um aviso. O coronel tinha caído, não morto, mas quebrado. Quem devia, não devia mais. Quem era ameaçado, tinha respiro. Quem tinha medo, podia dormir uma noite inteira sem sobressalto. Em alguns lugares, o povo acendeu vela. Em outros, só fechou a porta mais tranquilo. Teve padre que rezou missa em agradecimento. Teve quem chamasse aquilo de justiça divina. Teve quem dissesse que Lampião tinha sido instrumento de Deus. Ele nunca soube disso tudo. E se soube depois, nunca comentou. Dias depois, o bando passou por um povoado pequeno. Não entraram armados. Lampião mandou os homens ficarem afastados. Entrou só, rifle pendurado nas costas, chapéu baixo. O povo reconheceu na hora. Ninguém correu, ninguém gritou, só olharam. Uma mulher se aproximou, segurando a mão de um menino. O mesmo menino que dias antes tinha chorado no terreiro. Agora o braço dele estava enfaixado, o olhar ainda assustado, mas vivo. "Capitão", disse ela, voz trêmula, "não sei como agradecer." Lampião balançou a cabeça. "Não agradeça não, só cuide do seu."
A mulher insistiu. O poço está aberto. A gente bebeu hoje sem pedir licença. Lampião sentiu um aperto no peito. Aquilo era tudo. Não precisava de mais nada. Seguiu viagem sem olhar para trás. O sertão ia contar a história do jeito dele. Uns iam exagerar, outros iam diminuir. Com o tempo tudo virava poeira e palavra torta, mas algumas coisas ficavam. O coronel nunca voltou a mandar. Viveu o resto dos dias mudando de canto, sem poder, sem respeito, sem nome forte. Onde chegava era só mais um, embromado, dependente de favor, com medo de ser reconhecido. O sertão não esquece quem tenta mandar demais. Lampião seguiu com o cangaço. Continuou sendo perseguido, continuou errando, acertando, perdendo gente, ganhando fama. Não virou santo, nunca quis ser. Também não virou o monstro que prometera não ser. Ficou naquele meio torto, onde quase ninguém consegue ficar. Anos depois, gente dizia que naquela região, quando o vento passava por certas cercas quebradas, dava para ouvir o choro antigo misturado com silêncio novo. Não era assombração, era memória. O sertão guarda tudo. Guarda sangue, guarda promessa, guarda escolha. Lampião, em alguma estrada perdida, parou certa vez, olhou para o horizonte e murmurou quase sem voz. Não foi perfeito, mas foi o que deu para fazer. O sertão respondeu com silêncio. Um silêncio que não condenava nem absolvia, apenas lembrava. E assim, a história ficou. Não como lenda bonita de cordel, mas como verdade áspera, dessas que não cabem em verso fácil. Uma história de vingança contida, de traição antiga, de amor perdido que nunca voltou, de heroísmo imperfeito. Uma história que só podia acontecer ali, naquele chão seco, naquele tempo duro. Porque no sertão, justiça não vem limpa, vem manchada de poeira, suor e escolha difícil. E quem atravessa esse caminho nunca sai ileso. O sertão lembra, sempre lembra.